Buenas animais! Hoje trarei para vocês um vídeo mostrando, na minha opinião, os melhores attachments, os melhores itens para colocar na M5, certo? A M5 A3. Eu espero que vocês gostem. Quem puder aí, compartilhe nas suas redes sociais e nos seus WhatsApps. Então, vamos para o vídeo. A M5 A3 é uma excelente arma. Ela é boa para média distância. Para longa distância, se tu der uma cadenciada boa nos tiros, tu consegue matar. A galera do PC consegue fazer isso com uma facilidade ainda maior. A curta distância também, se tu souber ver o inimigo antes e mirar certinho, ela também resolve. O hipfire dela não é tão ruim. E daí tem uns acessórios ali que ficam bons para o hipfire também, que eu vou mostrar para vocês, certo? E eu acredito que vocês vão gostar bastante dessa arma. Ela realmente é uma excelente arma. Aqui, ó. Eu vou mostrar para vocês os melhores attachments. Obrigado, jogo, por ter dado problema mais uma vez. Eu tenho que fechar o jogo e abrir de novo. Só um pouquinho. Eu já volto, animais. Voltei, animais. Vamos ver se agora funciona. Aqui, ó. Eu vou mostrar para vocês os melhores attachments que eu acredito que fique muito bom na M5 A3. Certo? Eu ainda me atrapalho um pouco nessas letras aí, números da arma. Mas enfim, aqui ó. Eu gosto mais dessa mira, foi a que eu me adaptei melhor para quando eu preciso atirar média distância. Mas tem essa outra aqui que é muito boa também. E essa aqui também é legal. Isso depende, no questão da mira aqui vai do gosto. Mas por exemplo, aqui ó, tem galera que gosta dessa, tem galera que gosta dessa. Eu me adaptei melhor com essa aqui, certo? Aí aqui, ó. A primeira munição que eu coloco é essa aqui, é o pente padrão, certo? E eu deixo esses outros três aqui como reserva, o subsônico e o alta potência, certo? Esse aqui, ó, é o pente padrão, ele não altera basicamente nada na arma. Aí temos aqui, ó, a parte das empunhaduras, certo? Na parte da empunhadura, a que eu uso é a empunhadura leve cascavel, que ela tem uma precisão melhor em movimento e ela tem menos precisão parado, certo? Aí quando eu preciso usar o hipfire nos mapas, tipo, por exemplo, no mapa aqueles dos containers que tem mais confrontos de perto, eu mudo para esse acessório aqui, ó, que é a maior precisão do tiro sem visada. Porque em alguns momentos eu preciso usar o hipfire muito rápido e daí nesse quesito fica melhor o hipfire. Esse terceiro aqui eu deixo para precisão e movimento também, mas eu não tenho usado muito esse. Eu uso mais esses dois mesmo aqui. No cano, eu uso esse aqui, ó, o bocal campeão, porque ele melhora o meu recoil vertical, fica mais fácil de controlar a arma. E na verdade, aqui, ó, eu gosto mais desse aqui, ó. Eu boto o silenciador em segundo lugar, ó. Porque por exemplo assim, ó, como eu disse da aqui, por exemplo, que eu disse que eu uso esse acessório aqui, ó, na empunhadura para eu ter o um melhor hipfire, eu uso o supressor aqui também nessa situação em que eu preciso de curta distância e eu vejo que tem muito cara por perto. O ideal é usar o silenciador para que, se o confronto for de perto e tem muitos inimigos também perto, se eu uso o silenciador, ninguém percebe que eu estou chegando perto. Então é mais fácil fazer uma sequência de kills sem que as pessoas percebam que tu tá perto, por causa que tu fica invisível no minimapa, certo? Basicamente, esses são os melhores acessórios que eu achei para jogar com ela, certo? Também teria essa munição aqui, ó. Essa munição aqui, ela fica com a cadência mais rápida, tem um bom controle de recoil, certo? Mas eu achei mais confortável usar essa munição aqui, beleza? Basicamente, são esses acessórios que eu uso e eu recomendo muito que vocês testem, que vai dar um bom resultado para vocês. Então, galera, agradeço muito para quem assistiu até aqui. Eu espero que vocês gostem, que vocês testem essa sugestão que eu dei. Acredito que vocês vão gostar muito. Quem puder, compartilha nas suas redes sociais, se inscreva no canal aí para dar uma força. E realmente muito obrigado para quem ficou até aqui e para quem curtiu.